Vinha Evelyn, sejam bem-vindos ao meu expo Maria Madalena do quarto ano. Bom, nessa apresentação vamos falar sobre a filtração da água. Os materiais necessários serão um filtro de papel, uma garrafa PET de 2 litros, uma colher, cascalho fino, cascalho grosso, terra, areia fina e areia grossa, um copo de água, um celular ou um relógio de pulso. Bom, vamos começar a experiência. Primeiro você vai ter que pegar a colher e encher ela com terra e mexer bem no copo por 1 minuto. Vou cronometrar aqui. Agora teremos que deixar a mistura descansar. Então, daqui a 10 minutos eu volto. Bom, vamos retomar com nossa experiência. Agora já passaram os 10 minutos, então vamos continuar. Agora nós vamos pegar o filtro de papel e colocar dentro do nosso funil, que foi feito antes da experiência começar a ser realizada. Nós vamos pôr ele aqui. E agora nós vamos precisar